Olha só que gata, meu irmão. Olha que raso. Que isso, gente? Essa aí não é aquela Aline famosa? Ah, famosa e gostosa, né? Cara, ela não é aquela Aline que fez aquele comercial de biquíni? Ai, cara, qual é o nome dela mesmo, Aline? Aline Gomes. Não, isso, Bima, Bima. Aline Gomes, velho, olha só que gata. Que lourinha espetaculosa, meu velho. Olha isso aqui. Tem ar-condicionado, IPVA pago e trio elétrico. Ah, legal. Trio elétrico? A gente não tá procurando carro? Isso aí é o quê? Carnaval na Bahia? Não. Trio elétrico é tipo assim, ó. Não sei se eu tô errada. É quando tem alarme, trava e vidro elétrico, entendeu? Aí três. Ah, entendi, entendi. Pô, irado isso aí. É. Mas isso deve ser caro, né? É, mó dinheirão, não tem isso tudo, não. Acho que não vai dar pra gente comprar carro zero, não, Juju. É, a gente tá olhando no lugar errado, ó. A gente tem que olhar aqui, ó. Carros usados, ó. Tá. Então aqui. Ó, isso é maneiro. Ah, não, não gosto de rosa. Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. E aí, Cris? E aí? Você gostou da música que o Bernardo cantou pra você ontem? Que história é essa, Valentina? Ah, vai. Você não percebeu que ele não tirava os olhos de cima de você? Ah, tá bom que ele cantou aquela música pra mim. Só tava na cara, Cris. Meu pensamento voa de encontro ao teu. Será que é sonho meu? Hoje, no colégio, tava o maior tititi entre as meninas. É? Por quê? Estavam todas querendo saber pra quem o B cantou aquela música no show do Luan Santana. Ah, é, Bernardo. Você cantou alguma música, assim, pra uma menina especial? Isso. Pô, pai, claro que não. Olha pra minha cara de quem faz isso, pô. Já, não já. Era o que estavam dizendo. Me falaram que o Bernardo ficou a música toda olhando pra uma certa garota lá da plateia. E quem é essa certa garota? Isso eu não sei. Vocês não me deixaram ir pro show? Pai, conta pra gente. Conta aí pra gente quem é a menina. É, pai, eu tenho fãs pra caramba, né? Eu cantei olhando pra todo mundo, pra todas as minhas fãs, entendeu? Por isso que tava rolando todo esse tititi. É, meu filho, que eu gosto de você, essa tremenda humildade. Muito obrigado, meu pai. Cara, essa menina é uma gata, velho. Parece até que ela foi esculpida. Rodrigo, agora eu entendi por que o seu cérebro veio incompleto. Por quê? O lá de cima tava ocupado esculpindo isso daí. É verdade. É. Gente, não é por nada, não, mas seu babá, pega um guardanapim e seca, por favor. Puxa. Ai! Ai, droga, caiu alguma coisa no meu olho. Ai, meu Deus. Me ajuda. Me ajuda. Tudo bem? Aqui. Sobra, por favor. Gente, não é possível, meu óculos tá com TV, defeito. Eu tô vendo o que eu tô vendo? O Bimba tá pegando ali, cara. O Bimba é o bambambam do colégio, cara. Gente, eu tô bravo com esse cara por causa do trabalho do livramento, mas quando o assunto é mulher, não tem pra ninguém, olha ele lá. Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. Teu jeito todo especial de ser. Fico louco com você. Te abraço e sinto coisas que eu não sei dizer. Só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro ao teu. Oi. Tudo bem? Ah, tudo bom, filho, com você? Você tá cantando bem pra caramba, né? Tocando a Vera. Não, tô nada. Teu pai que é um ótimo professor. Imagina, no dia do show você arrasou. Cantou assim, com uma emoção, sabe? Aliás, tanta emoção que teve um monte de menina do colégio, assim, cada uma dizendo que foi pra ela que você cantou a música. São um bando de bobas, isso sim. Ué, por quê? Não foi pra nenhuma delas que você cantou a música? Não foi pra nenhuma delas, né? Por acaso, você tá interessada pra saber pra quem eu cantei? Uhum. Eu cantei aquela música pra você.